Mas Cassur, como é que é? Tranquilo? Epa, há uma pergunta que estão a colocar muito na internet. Será que o C4PD é humilde ou não é humilde? É humilde. Fala para você. Humilde? É humilde. Acredito que primeiro precisamos definir humildade. Ok, muito obrigado. Exatamente. Humildade é nada mais exatamente do que a ausência da arrogância. Então, ok. Muitas pessoas confundem a humildade com a falta de meios. Na verdade, as pessoas muitas vezes elas querem algo que... elas se pudessem se colocar no lugar do C4, existem muitas coisas que você pode fazer, elas não poderiam fazer, tá vendo? Ok. Então, é também você pode precisar saber que não, você não precisa agradar do mundo, tá vendo? Ok, ok. Você também tem vida pessoal, tá okay. Você precisa respeitar isso. Ok. Então, é algo que nós humanos, nós criticamos demais e na verdade não ajudamos os outros. Seria bom se cada pessoa se colocasse pelo menos em todo lugar. Que, por exemplo, assim, se você quatro negar, fazer uma foto comigo, eu posso entender. Você quatro também está cansado, tá vendo? Além de mais, se tivesse uma chamada aqui, você não está aqui na tua espera. Yeah. Então, nós não gostamos de nos colocar no lugar dos outros. Nós gostamos que as pessoas nos entendam, mas nós não gostamos de entender os outros. Oh, família! Ouve! Pô, dá um pulo aqui, meu irmão. Fala aí, meu camarada. Tá contigo? Yeah. Estou com vocês, já? Yeah? Ok, ok. Vambora. Espera aí.